Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal GamerLil Games. No vídeo de hoje voltamos com Assassin's Creed Valhalla e um detalhe importante que vale a pena comentar. Mas antes da gente falar qualquer coisa aqui, já arrebenta o botão do like para dar aquela baita força no trabalho que a gente faz, né? Chapuleta ele aí agora mesmo no início do vídeo, porque se você conhece o padrão de qualidade do canal, para que esperar o final, né? Já deixa o like agora mesmo, ajude o canal a crescer. Se ainda não for um inscrito aqui, a família GamerLil te convida. Venha agora mesmo fazer parte. Se inscreva e ative o sininho de notificações para não perder absolutamente nada do que nós postamos aqui, combinado? Bom, pessoal, desde sempre, né, em quase que todo jogo grande da franquia Assassin's Creed, a Ubisoft homenageia protagonistas dos seus jogos anteriores, colocando no jogo atual trajes para que a galera mate aquela saudade e tenha também um sentimento bacana de nostalgia, né? Dentre vários trajes, um que nunca faltou foi traje do Ezio, né? Ele esteve presente aí em vários jogos depois do seu próprio e inclusive na trilogia recente conseguimos vestir Bayek e Cassandra com o manto clássico do mentor. Acontece que em Valhalla até o momento nada se sabia sobre o traje do Ezio. Eu já mostrei vídeos aqui com ele, inclusive agora, né? O vídeo que vocês estão vendo aí atrás eu capturei agora há pouco para este conteúdo, mas eu tenho o traje de forma trapaceira. O traje em si, os arquivos, né, vamos assim dizer, já estão disponíveis no PC. E se você entender ali dos macetes, cara, é possível você resgatar. Por conta do Ubisoft Connect, que leva o seu save para tudo quanto é lado, você consegue também levar para as outras plataformas o traje do Ezio se você conseguir no PC. Quem não tem acesso a esse tipo de macete, tá esperando até hoje. Mas me parece que essa espera tá quase que no fim, pessoal. Vazou imagem na internet que talvez por engano a Ubisoft tenha deixado dropar um banner mostrando a chegada do conjunto em Assassin's Creed Valhalla. Notem que essa imagem é de PlayStation 5, exatamente igual a todas as outras que já temos lá disponíveis na seção do jogo, no menu principal do console. Por ela, nós já podemos ver que vai ser um presente da empresa, assim como foi inicialmente aí o traje do Altair quando chegou, e também podemos ver claramente de que maneira nós vamos ter acesso oficialmente ao conjunto do Ezio. Olha lá, jogue pelo menos 2 jogos da franquia Assassin's Creed para conseguir o traje do Ezio de graça. Veja agora mesmo no seu Ubisoft Connect. Minutos depois, essa tela desapareceu, pessoal, segundo as fontes que printaram. Eu acredito com isso que muito em breve o traje possa estar pintando aí no jogo. E como nós já sabemos quais serão aí os requisitos, bora instalar no mínimo mais 2 jogos da franquia, pessoal, para que logo quando aparecer nós possamos abrir esses jogos, cumprir com os requisitos e correr resgatar mais um traje nostálgico em Assassin's Creed Valhalla. Eu concordo plenamente com vocês que o melhor traje para o tema do jogo seria no mínimo aí o que o Ezio usa em Assassin's Creed Revelation. Isso é incontestável, tá? Concordo com vocês, mas, né, fazer o quê? Todo traje do Ezio tem que ser o do Brotherhood. Não entendo, reaproveitamento de asset? Não sei, sei lá. Mas é o que nós teremos em Valhalla e agora nós já sabemos como consegui-lo assim que ficar disponível, né? Então fiquem de olho, tá? Eu prometo pra vocês que assim que isso for, né, divulgado oficialmente, sair pra todo mundo, eu vou estar fazendo outro vídeo bem rapidinho pra poder notificar vocês, né? Mas foi legal porque agora a gente já sabe os requisitos. Então já deixa instalado 2 jogos, né? Não precisa jogar agora, mas quando tiver disponível o banner, aí sim, vai lá, abre, dá uma voltinha com um, dá uma voltinha com o outro, já era, e você vai conseguir resgatar, beleza? Pessoal, vídeo bem rápido mesmo, só pra mostrar pra vocês o que pintou hoje na internet. Eu acho que seria um pecado não mostrar pra vocês, então por isso, é claro, cumprindo aqui com o prometido de que tudo sobre Assassin's Creed nós iríamos falar,
tá aí o vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado. Peço pra vocês encarecidamente que, se não deixaram o like lá no início, deixem agora, por favor, que ajuda, né? Repito, muito, muito, muito. O nosso vídeo ele foi patrocinado pelo ProPlay, um energético desenvolvido pra gamers. Se você tá precisando de foco aí no seu gameplay, tá carente aí de um gás extra, meu, dá uma olhada no link da descrição, vai lá e adquirindo agora com o cupom GAMERLIL, você tem 20% de desconto. E aproveite que esse mês tá rolando aí também coqueteleira da ProPlay pra vocês que fizerem a compra dos potes, beleza? Siga o Lil nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, e também no Instagram, pra participar de sorteios e conhecer os bastidores do canal. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!